Olha aí, hortazinha de coentro aí, fresquinha, ó. A primeira horta, viu? Coentro. Show de bola. Agora vamos olhar o que aqui tem pro almoço, né? Pode ligar. Oi, gente. Hoje eu tô aqui na casa da minha mãe novamente. E ela tá preparando um almoço pra nós aqui. Eu tô sempre compartilhando com vocês aí. Hoje vai fazer o que, mãe, hoje? É um arroz carreteiro. Arroz carreteiro? É. Certo, vai dizendo aí. Eu torrei aqui, fritei aqui a calabresa, a carne de charque, o toicinho esfumado. Botei todas as verduras que tem. O bacon, né? Com o toicinho esfumado. Aí eu misturei tudinho, misturei tudinho. Aí botei todas as verduras que tem direito, tá gostoso aí, hein? É o alho. Nossa! É a cebola, é pimentão, é planta de cheiro, salzão. Ah, tudo, tem direito, né? Aí vou misturar aqui, vou refogar o arroz, com essas coisas, né? Vou refogar. Perfeito, né? Vou refogar agora, com o arroz dentro, refogo. Aí depois de refogado, aí eu boto água dentro, jogo água dentro, né? Começar todo o processo, começar a cozinhar. Que maravilha. Cozinhar, se tiver bom, aí que a gente... Vocês são meus convidados, hein? Vocês inscritos aí do meu canal estão convidados hoje. Pelo menos sentir o cheiro daí. Arroz carreteiro aí do canal Buscapé hoje. Olha... Aí tem que mexer tudo assim, desse jeito. Depois que mexer, botar um pouco para não ser enganado. Queridinha, né? Um pouquinho, só apertar um pouquinho. Depois eu jogo a água, já está preparada ali. Com alho e pimenta do reino, a água está preparada para jogar aqui dentro. Certo. Aí depois que está quase bom, já está quase no tempo, no ponto de tirar, eu pico a salsinha, jogo dentro, mexo. E pronto, e vamos todo mundo comer, e é muito gostoso. Show de bola. Muito gostoso. Enquanto a senhora faz isso, eu tô ali cuidando dos animais. Veja aí, gente, com ela, o que, é que ela vai fazer aí. Agora eu vou botar no fogo para refogar, certo? Vamos agora vai refogar. Ele vai refogar aqui. Vai refogar. Aqui pertinho pra você ver como é, olha. Fica assim, todo assim, para você refogar. Depois que tiver já bem afogado, eu jogo essa água, já tá toda preparada aqui, ó, com pimenta do reino, alho. Aí joga aqui dentro, pronto. Tanto termina de cozinhar e vamos comer, né? Que é bom demais. Já tá pronto. Aqui o arroz vai ter que dar pronto. Terminei agora, vai pra mesa, né? Olha aí, gente. O arroz carreteiro de mãe já tá pronto. Agora nós vamos experimentar, né? Eita, Deus, o negócio tá bem temperado aqui, viu? Canal Buscapé é assim, é na simplicidade, viu, gente? Experimentar aí o arroz carreteiro da minha mãe, né? Gente, servido, eu quero agradecer a cada um de vocês que estão se inscrevendo no meu canal. Que Deus possa abençoar cada um de vocês. Quero dizer que eu estou muito feliz, tá? Sintam-se abraçados pelo meu carinho de agradecimento a cada um de vocês. Na simplicidade, muito obrigado a todos. Agora eu vou degustar o arroz carreteiro da minha mão. Fico com Deus.